qual canal no YouTube que você tem o PDF do fabricante, o resumo. As pessoas não fazem isso porque tem trabalho, mas eu gosto de trabalho, eu gosto de ajudar vocês e direcionar vocês para o caminho certo, meus amigos. Pelo menos para mim é extremamente chato, extremamente desconfortável todas as vezes que eu tenho alguma dúvida sobre como acumular os pontos, sobre como resgatar os pontos e principalmente entender as formas de pagamento, ter que ficar entrando a toda hora no canal no YouTube que explicou para você apenas a instalação. Se você já passou por isso e ainda passa, fica até o final do vídeo que eu vou mostrar para vocês como baixar o PDF do fabricante, meus amigos. Eu vou dar só uma pinceladinha aqui para vocês. Dá uma olhada aqui, ó, PDF do fabricante. Olha isso aqui, ó. Olha que sensacional, meus amigos. Você vai ter o passo a passo a um clique, bem mais fácil do que ficar entrando toda hora lá no canal que te ensinou lá no YouTube lá e ter que ficar dando pause para entender todo o processo, meus amigos. Na verdade, eu fiquei 40 minutos no site do fabricante e fiz um resumo especial para vocês aqui do meu canal. Bem, em questão de reciprocidade, meus amigos, já coloca o dedo no like aqui, ó, mete o dedo no like. Compartilhe o vídeo e se inscreva, meus amigos. Para quem não me conhece, eu sou o Rodrigão, eu sou um especialista em tecnologia e sou mais um duplicador de ideias. Seja bem-vindo ao meu canal, gratidão. E lembrando, vale um alerta, eu sou um dos únicos canais no YouTube com essa mesma metodologia de ensino, que é o trabalho remoto, o trabalho home office. Aqui eu ensino todas as possibilidades de ganho na internet, meus amigos. Eu sou o único canal que deixa o link do suporte gratuito para você tirar suas dúvidas no meu WhatsApp. Lembrando, suporte de segunda a sexta-feira, das 9 às 18 e de sábado, das 9 até meio-dia. Se você verificar, nenhum canal, eu desconheço, faz isso por vocês. E as pessoas que seguem as minhas dicas nas principais empresas, que eu sempre falo que está deixando um mar azul de projetos para nós brasileiros. Beleza, meus amigos? Então, se você quer pegar o PDF do fabricante, fique até o final do vídeo. Bem, meus amigos, eu sempre falo para vocês, se você assiste o conteúdo pela metade, o seu entendimento vai ser pela metade e você vai colocar a culpa aqui no Rodrigão. Agora, se você é uma pessoa imediatista, que quer que eu já parta para a instalação, este canal não foi feito para você. Eu, como venho do campo das exatas, né, desenvolvendo software, eu sou muito racional. Então, se você não teve sucesso nesses principais aplicativos que esses canais só ensinam você a instalar, você precisa entender o conceito do porquê vocês estão fazendo aquilo. Por isso que vocês não ganham dinheiro nesses canais aí que ficam ensinando lorota para você. Bem, eu gosto de ensinar e mostrar o porquê. Vamos rapidamente aqui. Galera, eu estou no site da Apple, tá? Lembrando, este aplicativo serve tanto para Android como para iOS. Fiquem despreocupados, meus amigos. Eu gosto de mostrar para que vocês entendam da potencialidade do que é o aplicativo Make Money. Vocês precisam entender o que as pessoas estão comentando, do que as pessoas estão falando, para que você tenha aí uma comodidade, uma certeza para você instalar o seu aplicativo ali no seu celular, tá? Por isso que é muito importante você saber. Tem canal grande de 600 mil inscritos aí que só mostra a instalação e tem gente instalando coisa errada. Teve casos de pessoas que tiveram suas contas bancárias clonadas somente pelo fato de instalar as dicas de canais grandes aí. Tá bom, galera? Dá uma olhada aqui, meus amigos. Dá uma olhada aqui, ó. Teve 11 mil avaliações. Parta desse princípio. Funciona muito bem. O que você está vendo aqui do lado esquerdo ou do lado direito é o aplicativo instalado no meu celular, tá? Na instalação, você já ganha 30 créditos, meus amigos. Eu consegui 150 créditos em menos de um minuto. É algo surreal. É um dos melhores aplicativos para você ganhar dinheiro. Mas vamos ao que interessa. Lembrando, se você ficar até o final do vídeo, eu vou mostrar para você como baixar o PDF do fabricante. Está aqui, ó. Eu fiz um resumo, meus amigos. Ó, eu fiz um resumão aqui de como instalar e como ganhar aí de verdade, tá, meus amigos? Então fiquem até o final do vídeo. Detalhe, meus amigos,
qual o canal no YouTube que oferece um tutorial de instalação em PDF mostrando passo a passo em como ganhar dinheiro no Make Money. Vejam, ganhos reais entre 5 a 50 dólares, meus amigos. Eu vou mostrar para vocês as principais alterações na forma de pagamento que vai fazer você ganhar dinheiro duplicado. Então vamos ao que interessa. Eu falo demais mesmo, não tô nem aí. Funciona mesmo. Durante uma semana acumulei 3.500 pontos. Solicitei meu pagamento e eles pagaram. Funciona mesmo. Pagaram dentro de 3 dias. 5 dólares, meus amigos. Olha que bacana isso aqui, ó. Isso aqui te dá uma certeza, você fica confortável, porque você não sabe a quantidade de pessoas que chegam no meu suporte gratuito aqui e falam: Rodrigo, esse aplicativo que eu vi lá naquele canal funciona? Ah, a pessoa não soube explicar, ele só me ensinou a instalar. Por isso que vocês têm que entender o funcionamento, vocês têm que pegar tanto os comentários negativos como os comentários positivos e trazer para si só. Não fiquem presos somente à instalação, não sejam imediatistas, meus amigos. Bom, ainda estou aprendendo a usar. Olha aqui, ó. Excelente, muito bom. Ó, ótimo app, realmente cumpre o que propõe e paga no prazo certo, meus amigos. Eu vou trazer somente informações reais. Lembrando, a tecnologia ela evolui na velocidade da luz. O que foi construído ontem e o que foi informado nesses canais aí que só ensinam você a instalar, hoje já não tem, é totalmente obsoleto, entendeu? Essas empresas, meus amigos, principalmente nesses aplicativos que se afiliam à Apple ou à Google Store, elas atualizam a todo instante o aplicativo. Por isso que vocês precisam saber, entender do porquê e o que está acontecendo por detrás. Vocês entenderam, meus amigos? Ó, entra aqui no site aqui, ó. Eu vou deixar na descrição do vídeo o site para você dar uma bisbilhotada, ó. Comentário recente aqui, ó, 22/10. Bom, prático, estou testando, vou reavaliar. Muito bacana, ó. Pessoal, achei que era mentira, mas consegui jogar, enviar o dinheiro para a conta do PayPal. Chegou em apenas 2 dias, já transferi para minha conta. Então isto te dá a certeza, você fica mais confortável quando você visualiza e principalmente, meus amigos, quando você tem um manual aqui, ó, que explica você exatamente o que você tem que fazer. Qual canal no YouTube que você tem o PDF do fabricante, o resumo? As pessoas não fazem isso porque tem trabalho, mas eu gosto de trabalho, eu gosto de ajudar vocês e direcionar vocês para o caminho certo, meus amigos. Você já viu aqui o funcionamento dentro do meu celular, então não tem por que eu ficar mostrando aqui, ó, igual os outros canais mostram, sendo que só mostra só a instalação. Isso para mim não funciona. Desculpa, só isso para mim não funciona. Então eu vou deixar o link da instalação aqui e se você tiver dificuldade, pode clicar aqui no link do meu suporte no canal que eu, Rodrigão, vou atender você, não rapidamente, porque o meu suporte inicia com mais de 200 pessoas por dia, mas você será bem-vindo, meus amigos. Todo conteúdo de aplicativo vai ter um PDF autoexplicativo. Vocês não irão mais precisar ficar entrando lá no canal do cara que tem 600 mil, lá do canal da menina que tem 600 mil que só explica a instalação. Olha quanto eu ganhei, olha que bacana, olha quanto eu ganhei. Enquanto você não ganha absolutamente nada, sabe por quê? Porque você não entende o conceito. Beleza, pessoal? Tenham um excelente final de semana, questão de reciprocidade. E se você quer ganhar dinheiro de verdade na internet, não fique preso somente ao aplicativo. Eu vou deixar aqui, ó, o link das principais empresas que pagam dobrado, triplicado. Essas empresas estão enviando o mar azul de projeto para nós brasileiros, meus amigos. E se você quer, baixar esse PDF aqui, ó, que é o PDF do fabricante, digite: Rodrigo, eu quero receber o PDF do fabricante, e clica no link do suporte aqui, meus amigos, que eu vou enviar para você esse PDF direto no seu WhatsApp, ou caso você queira deixar o seu e-mail, eu vou deixar o e-mail e vou deixar o link para você baixar. Beleza, meus amigos? Bom final de semana para vocês e para sua família. Tchau, tchau.